Good morning, good morning. Hello. Hello, hello, good morning. Hello. Good morning, good morning, good morning. Hello, deixa eu mandar o link do Meet aqui para vocês. Enquanto isso, vocês vão abrindo o livro lá na página 86. Página 86. Aí, link para o Meet, nosso livro na página 86. 86, and let's go to the Meet. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Só esperar o pessoal terminar de entrar. Nós vamos aqui para a página 86, 87. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem por aí? Tudo tranquilo? 86. Isso. Tá. Isso. Ah, eu tenho separado uma para a gente fazer depois. Nós vamos fazer depois. Só esperar todo mundo entrar aqui rapidinho. Oi. Delicious, sabe? Te ligando. Good morning. Página 86. Ok. Deixa eu ver aqui. Eu vi, vi. Legal, gostei.
Ótimo. Pronto, página 86. Página 86. Coloquem aí. Ok, então vamos aqui. Na página 86, ontem nós fizemos o início dela, né? Nós começamos a ver essa parte aqui de cima. Nós completamos essa parte de cima ontem. Nós fizemos ela ontem. Aí, hoje, nós vamos continuar da number two. Nós vamos completar com when ou what time. Lembrando que, quando eu pergunto when, eu estou perguntando quando. Quando eu pergunto what time, eu estou perguntando que horas. Então, o que tiver horas na resposta, você já vai saber que nós usamos what time. Né? Então tem aí os dois aí, né? When e what time. Aí você sabe que o when é quando é um período de dia, o what time quando é uma hora. Então completem aí. Eu sei que esse é rapidinho para fazer, é bem pequenininho. Vou dar o tempo de vocês fazerem. Tá bom, tá bom. Hello, good morning. Que tá chegando agora. Nós estamos lá na página 86, na number 2. Ok. Ah, é? Deixa eu olhar aqui. Não, eu tô vendo todo mundo normal. Giovana tá ali, fazendo careta. Tava? Então, pronto, ó. Quando eu responder essa aí, aviso. Hello. Finish. Então, aqui, ó. Nessa primeira, tá perguntando sobre a pessoa get up. Aí a resposta está falando que é 6 a.m. Então, nós vamos responder usando when ou what time? Nossa pergunta. What time? Very good. Então, ó, what time do you get up? Né? Que horas você levanta? Aí a pessoa respondeu, I get up at 6:30 a.m. Então, ela disse que ela acorda às 6:30 da manhã. Aí a number two, when ou what time? When, very good. When do you take a shower? Quando você toma banho? Aí, I take a shower at night. Ele disse que toma banho à noite. Aí na segunda, when ou na terceira, desculpa. When or what time? Na terceira, when ou what time? Na terceira é when. When. What time é só quando aparece um horário. Então, when do you do your homework? Quando você faz sua tarefa de casa. Aí a pessoa falou, I do my homework at night. Faço a tarefa de casa à noite. A number four, when ou what time? What time? What time do you go to school? Que hora você vai para a escola? I go to school at 7:30 a.m. Vou para a escola às 7:30. Aí a five, when ou what time?
When, very good. When do you ride our bike with your father? We ride our bikes on Sundays. Então, tá perguntando quando anda de bicicleta com o pai e falou que anda nos domingos. Sundays. Oi. A number one, what time? Number two, when? Number three, when? Number four, what time? E number five, when? Eu não vou repetir de novo, porque eu não vou dar resposta. Vocês têm que saber fazer. Tem que olhar e entender o que nós estamos fazendo. A diferença entre when e what time. A diferença entre when e what time. What time é que horas? When é quando. Então, a gente só pergunta que horas quando tem horas na resposta. Porque o when é pra, não é quando tem horas, tá? Então, tem essa diferença. Se tem um horário na resposta, se tem um horário na resposta, é what time. Se não tem, é when. Então, você olha aí quem, não, quem chegou depois para conseguir fazer. Continuando aqui. A próxima página. Deixa eu mudar aqui. A próxima página. Ó, a próxima página é, nós vamos completar com in, on e at. Lembrando, at, a palavra at, nós usamos para hora, nós usamos para hora, ou para falar assim, quando é noite, nós usamos at. O on, nós usamos para semana, e o in, para meses. Né? Então, olhem direitinho aí, veja, né, o jeito que está escrito, para você conseguir completar. Se você tiver alguma dúvida, na página 79, tem algumas coisas para ajudar vocês com in, at e on. A number four vai ensinar a gente a responder algumas perguntas. Então, por exemplo, do you watch TV with your family? Aí você tem que responder, yes, I watch TV. Sim, eu assisto TV. Aí a number two, when do you watch videos online? Aí tem que responder que é in evening. Aí você fala, I watch videos online in the evening. Aí a number three, what do you have breakfast on Sunday? Né, quando você tem café da manhã? I have breakfast at 9 a.m. Então você vai ter que fazer a frase para responder a number four. Então, eu vou esperar um tempinho vocês responderem a 3 e a 4. Não é difícil, qualquer coisa vocês podem pesquisar aí, um tradutor, alguma coisa aí, para ver se ajuda vocês a responder a number 4. Então, façam aí a number 3 e number 4, que nós vamos fazer outra parte depois, a página 88. E ainda a gente tem uma atividade bem grande ainda sobre os Five Kingdoms, ainda outra parte dos Five Kingdoms hoje, que tem no nosso livro. Ok? Ok, finish. Só esperar mais um pouquinho o pessoal terminar, aí a gente continua. Ok, very good.
Ok. Então vamos aqui, ó. Nesse number 3, o one, vocês marcaram in, on ou at? On, very good. On. Quando é semanas, né, dias da semana, tá escrito weekend, nós colocamos on. Então, certinho quem marcou on. Aí. Very good. Aí o number 2, I go to the beach January. In, igual falaram aí, in, porque mês é in. Então, I go to the beach in January. Eu vou para a praia em janeiro. Agora o number 3, my brother and I watch 3D movies at night. My brother and I watch 3D movies at night. Então, meu irmão e eu assistimos filmes 3D à noite. Aí, o último, quando tem as horas? Não. Não. O último é at também. At é para as horas. At é para as horas. At. Ué, mas o night também é um horário, ué. Não, mas está falando a hora. Primeiro está falando a hora. I wake up at 10 a.m. on Sunday. Então ele está falando que vai ser às 10 horas, que ele acorda às 10 horas no domingo. Né? Mas o que conta é o que vem primeiro, tá? É as horas. Podia estar falando assim: eu nasci às 10 horas do domingo do dia 10 do mês tal, do ano tal. O que vai contar é o primeiro, é a hora, tá? O primeiro que vem. Aí nessa number 4, né, eu vou colocar aqui os exemplos, né, que é do you watch TV with your family? Yes, I watch TV. Aí você pode colocar with my family. Sim, eu assisto TV com a minha família. Aí a number 2, when do you watch videos online? I watch videos online in the evening. In the evening. E what time do you have breakfast on Sunday? Que hora você toma o café da manhã no domingo? I have at 9 a.m. Eu tenho. Pode colocar o break. Pode pôr o breakfast aqui. Ok, very good. Ótimo. Próxima página, então, deixa eu só deixar aqui para vocês darem uma conferida, se alguém estiver copiando isso. Um segundinho só. É, também, eu quase não tomo café do. Ótimo, ótimo. Né, é verdade. E é verdade, às vezes a gente fica assim mesmo. Vamos aqui para a próxima página. Ó, aí essa aqui, lembrando, ó, ela vem, nós vamos circular, todas elas são de circular. Aí, number two, nós temos que ouvir o áudio. Então, eu vou. Deixa eu ver se eu coloquei o áudio no YouTube também. Não, deixa eu tirar aqui e pôr de novo. Porque precisa do áudio. Pronto. Essa number one, né, nós vamos circular. Quando for when, quando for in, on, at. Né, eu vou fazer junto com vocês a number one e a number two. Né, eu vou fazer explicando, né, por que que está sendo essas respostas, só para revisar, esclarecer para vocês. Desliga o microfone aí, tem alguém que eu tô ouvindo um ruído. Tudo que eu falo lá no fundo.
Pronto, olha aqui, ó. A number four tá aqui. When or what do you brush your teeth? Aí na resposta tá escrito morning. Então, como não tem um horário, né, quando não tá falando que horas são, então nós começamos perguntando com when. When do you brush your teeth? É quando você escova os seus dentes. Então, aqui, ó. Deixa eu vou mudar assim. Aí, ó. I brush my teeth in the morning. Se fosse what time do you brush your teeth? Se estivesse perguntando que hora você escova os dentes, aí seria a resposta what time e a de baixo seria at, porque at é para horas. É, mas como não está, nós estamos fazendo de outra forma. Aí, a number two, né? Será que é when ou será que é what time? Na resposta não tem nenhum horário, então continua sendo when. I have English class. Olha, quando são dias da semana. On. When do you have English classes? I have English classes on Monday and Wednesday. Então, ele disse que tem aula de inglês na segunda e na... Que dia é Wednesday? No. Sexta é Friday. Monday, Tuesday, Wednesday, quarta-feira. Então, quarta-feira, né? Monday, que é segunda, e Wednesday, que é quarta. Né? Parece que é o nosso mesmo. Ó, aqui, ó, ele se escreve Wednesdays, mas nós falamos Wednesday, Wednesday. Né? É bem diferente, né? Não pronuncia todas as letras. Aí, aqui, tá respondendo com uma hora. Então, já que responde com hora, nós sabemos que nós usamos what time. What time do you go to bed? Que hora você vai para a cama? I go to bed, quando é hora, nós usamos at. I go to bed at 11 p.m. or midnight. Então, ele diz que ele vai para a cama às 11 da noite ou meia-noite. É, vamos aqui. Eu queria conseguir dormir 11 da noite ou meia-noite. Normalmente, eu durmo bem depois. Aqui, não está falando um horário na resposta. Então, nós sabemos que começamos a pergunta com when. When do your parents watch TV together? Quando seus parentes assistem TV juntos? Ó, de um dia da semana, Saturday. Quando é dia da semana, o que nós colocamos ali em cima? On, on, on. Então, opa, on. Então, olha aqui, é só para ver que tá tudo certinho, ó. Todos certos. Agora esse negócio não fecha. Aqui, pronto. Então, ó, when do you brush your teeth? I brush my teeth in the morning. When do you have English class? I have English class on Monday and Wednesday. What time do you go to bed? We go to bed at 11 or midnight. When do your parents watch TV together? My parents watch TV together on Saturdays. Então, nós temos aqui as nossas frases. Agora, na de baixo, nós vamos ouvir as frases e vamos marcar se yes ou se no, ok? Essa é mais fácil. Ó, vamos para a primeira aqui. Eu achei que eu estava com ele no Meet aberto. Aqui, ó, vamos para a primeira aqui. When do you go... vou dar play aqui para a gente ouvir, né? Vamos ouvir e vamos marcar se yes ou se no. Ó, prestem atenção. One. I get up at 7 and get dressed at 8. Ó, ela diz, I get up at 7, I dress up at 8. Então, na pergunta, do you get dressed at 7 a.m.? É yes or no? No. Ela disse que wake up at 7. Ela dressed at 8. Ó, só voltar só para vocês confirmarem. One. I get up at 7 and get dressed at 8. I get up at 7, I get dressed at 8. Então, ele acorda às 7, ela, né, e se veste às 8. Então, isso aqui é no. Vamos para o number two. Two. I don't do homework on Sundays. I prefer to do it on Saturdays.
Yes or no? Do you do your homework on Sunday? Perguntando se ele faz no Sunday. Vamos ouvir aqui. Get dressed at 8. Escutem. 2. I don't do homework on Sundays. I prefer to do it on Saturdays. E aí? No. Ele falou, I don't do my homework on Sunday. I prefer Saturdays. Então, ele disse que não faz no Sunday. Ele prefere no Saturday. Vamos ver se ela play videogame at night. Vamos aqui. 3. My father and I like to play video games. We play video games at 8:30 p.m. Yes or no? Yes. Ela falou que ela play videogame at 8:30 p.m. 8:30. Agora vamos ver se essa pessoa vai para a escola. Go to school on Saturdays. Let's play. 4. I play soccer in the school team. We practice on Saturdays in the morning. Yes or no? Yes, ela falou que play. Saturday morning. Isso, ela vai de manhã mesmo. Vamos aqui. No nosso livro, nas próximas páginas, ela tem alguns experimentos. Vários desses experimentos eram para a gente fazer ao decorrer das semanas na escola, porque são experimentos sobre projetos, né? Nós iríamos fazer projetos em sala, então era um experimento da turma toda, né? Então tem algumas páginas que nós não temos como fazer por causa desses experimentos, tá? Deixa eu só abrir aqui. Deixa eu só abrir aqui para vocês. Uma página aqui para a gente ir. A página 108, tá? Vamos lá para a página 108. Deixa eu abrir ela aqui. Abram lá na página 108, eu estou abrindo ela aqui. Vou só achar ela aqui no meu livro digital. Pronto, compartilhando ela. Olha aqui o que nós vamos fazer na página 108. Vocês vão escrever algumas coisas sobre o ecossistema, né? Sobre o ecossistema. Então, na primeira pergunta, está escrito aqui, What ecosystem surrounds us? Que tipo de ecossistema nós temos à nossa volta aqui, onde nós vivemos? Quais são os ecossistemas que existem em Goiás? Vocês sabem? Cerrado, very good, cerrado. Né? Sabe como eles dizem cerrado em inglês? Eles dizem Brazilian savanna, como se fosse savana brasileira. Isso, eles chamam de Brazilian Savanna. Deixa eu digitar aqui, ó. Brazilian Savanna. Tem dois N's. Aqui, ó. Eles chamam de Brazilian Savanna.
Então, ó, o ecossistema que nos cercam aqui é, em Goiás é o Brazilian Savanna, o Cerrado. Né? Existem pequenas florestas, né? Existem rios. Né? Você pode colocar que tem aí fields, né? Que tem campos. Quer ver? Ó? Pode colocar assim também. Ó. Fields, rivers, waterfalls, forests, isso tudo tem no nosso, você pode colocar nesse ecossistema que nos cercam, né? Fields, rivers, waterfall, forests, Brazilian savanna, isso tudo compõe o nosso ecossistema. Tudo na number one, essas respostas que eu mostrei aí. Ó, Brazilian savanna, agora, nós estamos fazendo agora. O Brazilian savanna é o cerrado. Fields são campos, rivers, rios, waterfalls, cachoeiras, forests, florestas, né, são matas. Você pode escrever também lake, que é lago, né, porque tem lagos, né, tipo o lago Curumbá 4, essas coisas assim, né, Curumbá, lago de Curumbá. Nós estamos na página 108. Então, no number one, nós temos aí alguns exemplos do ecossistema. Aí, na number two, você vai pesquisar, essa eu vou deixar você pesquisar aí, você vai traduzir, você pode colocar alguns exemplos no chat também para ajudar os colegas para eles verem, né? What living things are there in your ecosystem? Que tipo de coisa viva tem no ecossistema perto de onde a gente mora? Né? Tem bird, tem dogs, tem cows, horses, monkeys, tem wolf, né, tem lobos, tem um monte de tipo de coisa. Então, você pode escrever, esse é da number two, tá? O da number one eu coloquei no chat, que é o Brazilian savanna, field, river, waterfall, forest, lake, tem vários. E na number two são que tipos de coisas vivas existem nesse ecossystem. Né? Pode ser plants, né, pode ser animals, pode ser birds, pode ser fish. Né, coloquem alguns exemplos aí de coisas vivas e pode colocar no chat para a gente também, para a gente ver o que você tem colocado, tá? Aqui tá normal. Continue fazendo aí a tarefa. Não importa se o colega tá ok. Não, deixa o colega. Tá, pode ir, sem problema. Ok. Eu sei que alguns já terminaram essa parte, então eu já vou explicar a 3 e a 4. A 3, how living things interact with our ecosystem? Como que as living things interagem com o nosso ecossistema? Né? Elas interagem... Elas interagem como? Como você acha que as coisas vivas interagem? Ó, isso, very good. Ó, as plantas com os animals, né? Por exemplo, as plants, o que, ó? Plants give food to the animals. Ó, as plantas dão comida para alguns animais, né? Shelter, que é abrigo, né, ou houses, né, que são casas, né, por exemplo, a árvore é uma coisa viva e o bird vai lá e faz o nest, né, que coloca os eggs dele lá na tree, na árvore, né, então o bird sobe lá na árvore e faz o ninho dele, protection, ótimo, muito bom, pode colocar protection aí também na number three. Então nós vamos colocar como que
as coisas interagem, né? O bird com as plants, o fish com a water, a protection, né? Por exemplo, as plantas nos dá protection, as plantas, ela nos dá oxigênio, também oxigênio, né? Então, fruits, vegetables. Então, esse da number three é como que as coisas interagem. É bem fácil, né? Porque a gente consegue andar na rua, a gente já consegue ver uma interação entre as coisas vivas, né? A planta faz sombra, né? A planta, ela deixa mais fresco o lugar. Nós temos comidas, né? Que vêm da natureza. Então, existem milhares de coisas aí. Dá para escrever um livro aí de tanta coisa que existe para pôr nessa três. E na number four, é o que, que nós fazemos para protect the ecosystem. Nós temos lá no capítulo 3, tem várias frases no capítulo 3, né, do Green Life, que você pode usar para colocar nessa 4 aí. Então, se você voltar no capítulo 3, tem lá, turn off the light, don't litter, donate, don't waste, reuse plastic bottle, são coisas que nós conseguimos usar. Como que é oxigênio? É oxygen. Deixa eu escrever aqui. Meu negócio sumiu aqui. Já colocaram aí também. Ótimo. Thank you. Oi. Seu best friend é seu amigo besta. Ótimo. Ótimo, ótimo. Ó. Bom demais, pessoal. Ó, you're welcome. Thank you. Ó, vamos aqui. Na number three, então só para a gente revisar aqui, só para comentar tudo que nós colocamos, ó, o number one, what ecosystem surrounds us, né, que tipo de ecossistema, ó, está, ó, surrounds us, então nós colocamos o Brazilian Savanna, que é o cerrado, né, e colocamos algumas outras coisas, river, que é rio, forest, que são florestas, né, coisas do nosso ecossistema. O number two, what living things are there in your ecosystem? Então, nós colocamos as coisas vivas, né? Plants and animals. Tem também fungi, né? Que são fungos. Tem também bactérias. Tem um monte de coisa viva no nosso ecossistema. Aí, a number three. What do living things in your ecosystem interact? Né? How, né? Como elas interagem? Então, nós colocamos aí, né? Sobre protection, food, né, como as coisas interagem. E o number four, o que nós podemos fazer para proteger o ecossistema, nós temos lá no capítulo 3, nós vimos um capítulo inteiro sobre proteger as coisas vivas, né, usar, reusar, reutilizar, não sujar, desligar as coisas, economizar. Então, tem um monte de coisa ali que nós já vimos, tá? Aí, agora nós vamos para uma parte... Né, essa parte aqui eu vou explicar para vocês bem detalhado, mas bem detalhado mesmo. Né, nós vamos fazer sobre três reinos das coisas vivas. Nós vamos falar sobre plants, sobre animals e sobre fungi. Né, nós vamos lá para a página 113, 14, 15, 16, 17, 18. São 6 páginas essa tarefa. É muita coisa. Bora para lá. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Eu vou explicar. Deixa eu compartilhar aqui. Ó, vamos aqui, ó. Our Nature Journal. Né? Journal é uma palavra que é um false friend. Né? Journal significa diário. Journal não é jornal, tá? Nós aprendemos lá no ano passado, jornal é newspaper. Então, olha o que nós vamos fazer aqui. Nós temos duas páginas sobre plants, ó, duas páginas sobre plants, duas páginas sobre animals e duas páginas sobre fungi. São os
fungos. Aí, nas duas da plant, nós vamos completar, ó, sobre algumas plantas que nós conhecemos. Então, você vai colocar o common name, o nome comum dessa planta. 113, 14, 15, 16, 17, vai até 118. Vai até 118. Então, posso explicar? Pode? Ok, então pronto. Nós, na plants, vou explicar primeiro a plants. Você vai escrever o common name, né, o nome da planta. Por exemplo, eu vou colocar a orange, a laranja, né, a laranjeira, orange. Aí o scientific name, lembra que vocês pesquisaram aquele dia os nomes científicos de várias coisas? Lembra? Então, você vai pesquisar o nome científico da planta que você escolheu. E que tipo de planta ela é? É uma planta frutífera? É uma planta que dá flor? É uma planta que não é nem de flor, nem de fruta? Então, você vai pesquisar que tipo de planta ela é. Né? Então, se for frutífera, você escreve frutífera. Então, você vai pesquisar no tradutor algumas coisas também. Você vai ter, é uma pequena pesquisa, tá? É uma pequena pesquisa isso aqui. Aí você escolheu e o tipo da planta. Aí aqui você pode desenhar, recortar, colar. Aí, ó, draw the plant. Aí você desenha a árvore. Ou pode colar. Draw or glue the leaf. Você pode colar a planta, que você pode pôr uma folha dela aqui, né? Ou um desenho da folha, ou um recorte de algum lugar que você recortou. Draw and glue a fruit here. Fala para desenhar ou colar uma fruta aqui. Mas não é a fruta inteira, né? Você não vai pôr uma laranja aí dentro do seu livro. Estou falando é o desenho. Né? O desenho de uma fruta, da laranja, ou uma fruta, ou você desenha ou você recorta. Aí, no próximo, é o bark. Opa, minha tela sumiu aqui. Bark rubbing. O bark rubbing é a casca. Como que é a casca? Né, da árvore. Então, é um pedaço do tronco, alguma coisa assim. E draw a flower. É a flor que dá na árvore. Então, faz de conta que eu usei um exemplo aqui. Vou fazer sobre a laranja. Né? Então, eu coloquei common name, orange. Aí, scientific name. Deixa eu pesquisar aqui. Nome científico laranja. Nome científico da laranja, Citrus sinensis. Aí, eu escrevo lá, Citrus sinensis. Tipo de planta, eu coloco fruiting, que é uma planta de frutas, né? Frutífera. Ótimo, vai ficando muito bom. Coloco a laranja aqui dentro. Um piqui aqui dentro dessa folha do livro. Então, aí vocês vão colocar a planta, a imagem da folha, da fruta, do tronco e da flor. Aí aqui o lugar que tem laranja, né, você pode escolher a data e a hora. Isso aqui é a data e a hora, é a data de hoje mesmo, mas o local, você pode colocar o local que existe essa fruta, essa planta. Então, você vai escolher sobre duas plantas, depois nós vamos sobre animals. Aí o animal já tem mais coisas. Ó, common name, o nome do animal, dog. O nome científico é lupus alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Canis lupus families. Aí você coloca lá o nome científico. Que tipo de grupo de animal ele é? Carnívoro, herbívoro? Né? Ou então mamífero, ovíparo, anfíbio, né? O grupo do animal. Aí o feeding habits, o que ele come? Né, o que ele costuma comer? Carne? Ele costuma comer plantas? Ele costuma comer insetos? Aí vem as descrições. O size é o tamanho. Aí color pattern é como se fosse a cor dele, né, o que ele tem. Where is it? Né, onde ele fica? O que ele faz? Se ele faz algum som, tipo se ele late, né, latido é bark que escreve. O que ele come, se ele vive alone, sozinho ou não. Né? Aí você vai colocar a imagem do animal aqui. Você pode recortar ou desenhar todos. Né? Todos vão ser assim.
Aí aqui você vai colocar, ó, fur ou feathers. Fala, professor, o que que eu tenho que fazer em tal coisa? Pesquisa, não fica perguntando, não. Né? Se você pesquisar a tradução aí, ó, por exemplo, ah, eu esqueci o que que é fur. Aí você pesquisa aí, o que que é fur? É pelo. Ou então feathers, penas. Aí aqui o tracks, ó, o que que significa tracks? O tracks são como se fossem pegadas. Como que é a pegada desse animal? Deixa eu só explicar essa parte aqui. E no último é o droppings, né? Esse aqui vai ser engraçado vocês desenhar, vocês fazerem. Esse aqui eu quero ver. Não, eu quero ver todos, na verdade. Eu quero ver o da planta, eu quero ver tudo, né? Mas ó, no animal, eu vou falar tudo de novo do animal antes de falar o último. O common name, o nome dele, scientific name, não científico, vocês já sabem. O grupo dele, mamífero, ovíparo, carnívoro, herbívoro, você escolhe um grupo aí para colocar o seu animal, né? Porque existe mamífero que é herbívoro, existe mamífero que é carnívoro. Então você escolhe algum, pode ser só mamífero, só carnívoro, então o que você achar melhor descrever. O feeding habits, o que que ele come, aí vem as descrições, o tamanho, a cor, onde ele vive, o que ele faz. Por exemplo, o que ele faz, você pode colocar assim, corre, run, ou então fly, voa, né? Se faz algum som, quack, oink, que é o som dele. Isso, imagina. Aí aqui, it's alone or with others. Ele vive alone ou com others. Aí você vai só completar, alone, se ele for um animal que vive só. Por exemplo, deixa eu ver, algum animal que vive só. Lobos, tem lobos que vivem sozinhos. Então você escreve alone. Ou então esse animal tipo vive em matilhas muito grandes, igual hiena. Aí você coloca others. Aí no último, deixa eu só completar esses três quadradinhos finais. Você vai colocar no se ele tem pena ou pelo. Né? Então você pode desenhar uma parte do pelo ou uma pena. Aí no tracks são as pegadas. Quais são as pegadas dele? Como que é? Desenha um pezinho. E no dropping, o que que será que é o dropping? Excremento. Dropping é o number two. Você vai desenhar o cocôzinho do seu animal, né? Ou pôr uma foto. Então, no dropping, você vai desenhar o cocôzinho, né? Então, você vai fazer da forma que ele faz. Né? Você pode colocar uma coisa assim, tipo aquele do emoji, né? Eu tô explicando, ó. Esse, como essa, então, eu vou explicar isso direitinho. Como eu estou explicando ela toda para vocês e como ela é maior, ela é uma tarefa bem grande, eu vou deixar vocês fazendo ela começar agora. Então, por exemplo, nós vamos assim que vocês assim que eu terminar de explicar tudo, eu vou dar uns 10 minutinhos, mais ou menos, para ver se alguém vai ter alguma dúvida, alguma coisa. Aí eu vou encerrar a live, porque é muita coisa para fazer, né? Aí eu vou encerrar a aula com vocês, para vocês fazerem isso com calma, com paciência, né? E depois, outro dia, a gente vai corrigir, né, o que vocês colocaram. Então eu vou deixar um tempo maior para vocês fazerem, né? E vou encerrar a aula antes do horário que a gente encerra, para vocês já começarem a fazer isso. Pode falar aí, eu tô vendo que vocês estão colocando no chat. Vi que você colocou professor, professor. Amanhã nós temos aula na quinta? Não, né? Então é para semana que vem. Então é para semana que vem. Mas eu vou explicar para vocês hoje, para vocês começarem hoje, porque é muita coisa para fazer. Tá, é muita coisa para fazer. Porque são aqui, ó, dois de planta, dois de animal e dois de fungos. Então são dois, quatro, seis páginas, né? Três folhas dão seis páginas. Então, ó, não se esquece aí do animal, né? Você vai falar sobre o tamanho, sobre o nome científico, as descrições dele, os desenhos. É um desenho do animal, se ele tem pelo ou pena, se ele, as pegadas e o cocôzinho dele. No tempo, aí lá embaixo tá location. Você pode colocar onde esse animal vive. Por exemplo, a Austrália, coloquei um canguru. Aí a data, pode ser a data de hoje e o horário que você fez essa pesquisa, né? A data pode, por exemplo, se você fez da planta hoje, aí você coloca a data de hoje na planta e o horário que você terminou. Aí se você fez do animal amanhã, aí você põe a data do animal amanhã e o horário que você terminou. Agora, então, você pode
facilitar, né? Se você acha que vai ter alguma dúvida, você pode anotar assim do lado, ó. Pegada, pena ou pelo e o number two. Pode pôr o desenhozinho do emojizinho lá do cocôzinho. Tá, então, o number two vai ser o excremento, é o dropping. O que, que esse animal faz? Na próxima aula, eu quero que vocês mostrem aí para a turma, coloca aí na câmera, mostra o que, que vocês fizeram, como que ficou isso aí, tá? Quero ver. Essa tarefa é até terça... É... aí... Você está em... Peraí, você está em dúvida em quê, Leonardo? Eu ainda não expliquei o fungo, é. Eu estou no animal ainda. Então, do animal, você vai fazer isso, tá? Você pode procurar foto na internet, né, para desenhar, né, pode... Terça para ter o segundo livro, deixa eu ver aqui se dá. É, terça-feira a gente vai falar... É, nós vamos ver as coisas do segundo livro, tá? Não, não precisa de livro, não. Então, não precisa de vídeo. Ah, tá, falei errado, desculpa. É... Oi, espera aí que eu vou explicar do fungo ainda, calma aí. Deixa eu só olhar um negocinho aqui no meu livro, rapidinho. Pronto, tá. Vamos voltar aqui. É, deixa eu continuar aqui, então. Nós vimos aqui, pode imprimir e recortar. Pode imprimir e recortar. Ó, se você tiver uma revista, um livro velho, né, um livro de ciências, alguma coisa assim, ajuda bastante, né? Aí você pode, por exemplo, você pode, por exemplo, ah, professor, eu achei a foto de um canguru, mas eu não achei a foto da pegada dele, do pé dele. Aí você pode desenhar. Tipo, você cola em um, desenha em outro, você pode misturar. Né? Não é obrigatório você fazer, assim, só desenho ou só colagem. Né? Então, você pode, às vezes, por exemplo, você não achou a imagem do dropping, né? Que é o cocôzinho lá do animal. Você pode desenhar. Né? Então, você não conseguiu imprimir, então você pode recortar de algum livro, de alguma revista. Então, tem várias formas. Agora, vamos para o fundi. Vamos para o fungo. É, fungos são cogumelos, né? Tem vários tipos de fungos, né? Deixa eu só mostrar aqui no Meet. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Vocês com certeza... Já viram? Deixa eu abrir aqui a imagem. Ó, deixa eu compartilhar aqui também pelo... Ó, no YouTube, um tipo de mushroom que vocês com certeza conhecem, um tipo de fungo, né? Que é muito comum lá no jogo do Super Mario, né? Olha aqui, ó. O nome desse cogumelo é Amanita, né? E o nome dele científico é Amanita muscaria. Então, você fala, ah, eu quero fazer sobre o fungo. Quero fazer sobre o cogumelo do Mário. Aí você põe um dos fundi. Mas existem outros também, né? Aqui, ó. Shiitake, que é um cogumelo comestível. Aqui, ó. Tá vendo? Então, tem vários tipos, ó. Aí você pode... Tem um, ó. Blue Mushroom, ó, tem até cogumelos azuis, ó. Então você pode fazer sobre eles, tá? Você pode fazer sobre os cogumelos, então, no fundi. Aí existem outros tipos de fungos também, né? Alguém está aí no YouTube que acabou de solicitar para entrar no Meet, na hora que eu fui aceitar, sumiu a solicitação, tá? Então manda de novo. Então existe vários tipos de fungos, né, que vocês podem fazer. Então você pode pesquisar o nome dele e colocar aí. Então o fundi parece muito com o que nós estamos fazendo sobre a plant. Né? Tem o common name, né, que é o nome comum. Né? Então você escreve o nome conhecido desse cogumelo ou desse fungo. Aí o nome científico, igual aquele Amanita muscaria, um negócio assim. E o grupo,
né, existem grupos, né, dos fungos, né, as classificações do fungo. Se você, na hora que você pesquisar sobre eles, você vai ver que existem várias classificações, né? Existe os quitrídeos, homicídios, é uma coisa assim. É, aí depende um pouco de como eles são. É só você pesquisar, digitar tipo de grupo do cogumelo tal, aí ele aparece. É, aí ele aparece. Aí, deixa eu continuar aqui. Você pode pesquisar cogumelos venenosos, né? Pode pesquisar várias coisas. Oi. Tá, ok. Ó, aí tem a description, a descrição. Does it have a cap? Né? Ele tem um chapéuzinho? Ele tem um chapéuzinho? Porque tem cogumelo que ele é retinho, tem fungo que ele é reto. Não são todos os fungos que têm aquele cap. Né? Então tem vários tipos. What color is it? Né? Red and white, blue and white. It's brown, green, yellow. Então você vai colocar a cor. É... How wide is? É, que tamanho? Wide é tipo se ele é largo, se ele tem um tamanho grande, né? It is square, round or flat. Né? Tá perguntando se ele é achatado, se ele é redondo, né? Tá perguntando o formato dele. Então você pode colocar redondo, round, pode colocar stick, que é um formato de como se fosse um palito, né? Flat, que é achatado. Então você vai explicar como é. Does it have a stem? Stem é aquele caule. Né? Porque existem fungos que não têm caule. Por exemplo, aquele fungo que tem no queijo gorgonzola, aquele queijo que tem mofado, aquilo é um fungo. E ele não tem stem e ele não tem cap. Né? Ele não tem o chapéuzinho, não tem o caule. Ele é como se fosse uma graminha, né? Ele é um negocinho bem assim, um fungo, parece um mofo. Aí o ato. Isso. Aí aqui tem aqui o what color, tá perguntando que cor é também, ele pergunta a cor desse steam e pergunta how long, né? Qual é o tamanho, né? Qual é a altura? Então ele vai perguntando sobre o cogumelo. Aí ele pergunta se ele tem grills. Grill é grelha. Aí fala assim, como assim o cogumelo tem uma grelha? É porque alguns cogumelos, vocês já devem ter visto, que debaixo dele tem uns risquinhos, assim, aquilo lá que é a grelha, né? Depois, deixa eu mostrar aqui de novo. Tem muita. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Aqui, deixa eu achar uma foto aqui. Ah, não, mas vocês sabem o que é que eu estou falando. Na parte de baixo do cogumelo, quando você olha assim, aquela capinha dele, ele tem vários risquinhos, parece uma grelhinha de churrasco. Né? Isso que é a grelha dele. Aí pergunta que cor que são? Né? Por exemplo, aquele que parece o cogumelo do Mario, que é red, a grelhazinha dele embaixo é cinza ou branca. Né? Aí pergunta a cor e where is it? Né? Onde existe esse tipo de fungo? Né? Aí você vai pôr o location também, onde ele está, a data e a hora. Então, é bem... Se assim, não é difícil, não é uma tarefa difícil, não é um trabalho difícil, só que demora, né? Porque a gente tem que pesquisar, né? Tudo deles. Então, nós temos aqui o das plants, né? Que são as plantas. Nós vamos pesquisar sobre a planta, o nome científico, o tipo dela, e colocar as imagens, né? Da folha, da planta, da fruta, da casca e da flor. Se você escolher uma planta que não dá fruto, né, não tem problema, deixa a parte do fruto em branco. Por exemplo, eu quero falar sobre uma roseira. Eu gosto de rosa, né, de planta, de flor. Aí você não tem, ela não dá uma fruta, então não precisa colocar a parte da fruta. Então, no The Plants, nós vamos falar sobre as plantas, dos animals. Vamos falar que tipo, da cor. Né, o que que ele faz, o que que ele come, né, colocar a imagem dele, se ele tem pelo ou pena ou pele, né, por exemplo, tem sapos, né, anfíbios e tudo mais que não tem nem pelo nem pena, né, tem escamas, né, alguns animais igual cobras, peixes tem escamas, então nesse que tá ali fur feathers, você pode colocar escamas também e tal.
Aí o drown tracks, né? Você vai colocar o rastro desse animal. Se você escolher um peixe, não precisa pôr o rastro, que o peixe não deixa pegada, não deixa rastro, não deixa nada, né? Ele só vai pela água ali e pronto. Ou pode desenhar uma águazinha assim abrindo, né? Tipo como se fosse igual quando um tubarão vem abrindo a água, pode pôr uma aguinha mexendo, pode ser algo assim do tipo. E no drowned droppings, você já sabe o que é, né? Colocar lá o animal no banheiro, né? Fazendo as necessidades dele. Deve ser umas bolinhas, né? Na água. Faz uma água com as bolinhas lá flutuando. Deve ser alguma coisa assim. Aí o fundi, né, o nome científico, né, se ele tem esse chapéuzinho ou não, que cor ele é, né, se qual é o formato dele, se ele é achatado, se ele é redondo, se ele é mais triangular, se ele tem um formato meio quadrado, né, então é o formato dele. Se ele tem esse stink, que é o caule, que cor é o caule, qual é o comprimento do caule. Aí se ele tem os grills, que são as grelhazinhas que ficam embaixo, né, e qual é a cor dela. Então não é difícil. Alguns, já comi alguns. Por exemplo, aquele cogumelo que vende no supermercado é um fungo, né? Aquele. Um que vem em conserva, que o pessoal põe em estrogonofe, essas coisas. Champignon, isso, champignon. Obrigado. Deu branco aqui no nome. Tem. Isso. Tem aqui no Brasil não é tão comum quanto em outros países, mas por exemplo, tem países da Europa, né, que tem muitas florestas, né, que é um clima mais propício, que o pessoal colhe cogumelo nas florestas, né? Ele vai andando assim pela floresta e vai colhendo os cogumelos. Aqui no Brasil tem muito cogumelo venenoso, né? Então é perigoso você sair para colher e morrer, né? Então por isso que aqui no Brasil o pessoal não faz isso. É, tem muitos cogumelos que são extremamente venenosos. Não, ele. É, não. Olha, tem um cogumelo. Né, ele tem um cogumelo que ele é um dos cogumelos mais venenosos do mundo, né? Ele se chama Amanita phalloides, alguma coisa assim, né? O nome normal, o nome dele é cicuta, né? Cicuta verde, mas o nome dele é científico Amanita phalloides, né? Estou falando porque tem no nosso ali um nome científico também. Aí ele, né, ele parece muito, muito, muito com os cogumelos que são comestíveis. Ele é praticamente idêntico e o sabor dele é bom também. Aí a pessoa come e antes mesmo que ela sinta qualquer sintoma, né, já é praticamente irreversível os danos que ele causa. A pessoa morre assim em questão de minutos. E ele ataca o fígado, ataca os rins, ele tem, tipo assim, praticamente a pessoa começa a aparecer os sintomas, né, bem rápido, né, em algumas horas. Mas antes mesmo disso, a pessoa já começa a ter os rins, tudo comprometido. Então, você se quiser fazer também sobre cogumelos venenosos, né? Se falou assim, ah, professor, eu quero fazer sobre planta venenosa, animal venenoso e cogumelo venenoso. Pode. Você pode fazer também sobre planta aquática, animal aquático e fungo. Não me lembro se tem fungos aquáticos, para falar a verdade. Mas eles vivem em lugares úmidos, né? Então tem alguns que nascem perto da água. Então tem várias formas aí para vocês fazerem, tá? Tem que nascer na grama, tem que nascer em árvores, tem que nascer até em droppings de outros animais, né? Se você for na fazenda, né? Aí a vaca faz o number two lá. Às vezes nascem uns cogumelinhos lá no number two dela, né? Lá no chão, né? Tem. Ah, deve ser mesmo. Oi.
Isso, tem mesmo. Tem mesmo, tem muito, tem mesmo. Ó, então, pessoal, eu vou deixar vocês fazendo essa atividade, né? Pelo que parece, vocês não têm nenhuma dúvida, é né? Uma pesquisa, né? Eu vou mandar lá no grupo, né, dos pais, escrito lá assim, pesquisa de inglês nas páginas 113 até a 118, né, sobre os reinos das plantas, animais e fungos. Para o dia, e vou colocar o dia que eu não lembro, que é semana que vem a próxima aula, tá? Então, eu vou mandar lá no grupo dos pais já já. Eu vou encerrar a aula com vocês, porque eu vou deixar vocês já fazendo essa tarefa, porque eu sei que vocês, tem muita gente já está fazendo e já está pesquisando aí, que já me mostraram aí que eu vi, né? Então, eu vou deixar vocês fazendo. Por isso que nós estamos encerrando antes, porque não dá para a gente já começar um outro conteúdo sem terminar esse. E como esse é muito grande para a gente fazer essa parte, são três folhas, né, seis páginas inteiras, né, de desenhar, pesquisar, escrever os nomes, tudo certinho, então demora um tempinho. Então, eu vou mandar para vocês lá no grupo dos pais agora, e nós vamos encerrar nossa aula hoje, agora, mas é só essa aula de hoje. Pode falar. Tá, não, mas já tem o grupo dos pais lá, já tem o grupo dos pais. Eu costumo mandar no dos pais também, porque às vezes a gente esquece, né? Às vezes a gente tem tarefa de outras coisas para fazer e esquece no grupo dos pais, que é tudo registrado lá, tá? Então, alguém tem alguma dúvida sobre alguma coisa, sobre o que fazer, sobre o. Não? Não? Então, nós vamos encerrando por aqui nossa aula, né? Nós continuamos semana que vem. Aí eu vou perguntar para vocês o que vocês fizeram, vou pedir para vocês mostrarem na câmera, né? Então aí a gente continua, ok? Então, bye bye, vejo vocês na próxima aula, podem começar aí a atividade, eu vou mandar lá no grupo avisando, ok? Bye bye, até a próxima aula, bye bye.